Olá, seja bem-vindo ao EAD Pleno Unifavest. Você sabe o que é o EAD Pleno? O EAD Pleno é um sistema de ensino superior no qual cada disciplina é composta por livros e videoaulas. Para cada capítulo do livro, há uma videoaula com o mesmo conteúdo, garantindo um aprendizado rápido e efetivo. Nossos livros são escritos por autores com vasta experiência na área. O mesmo autor que escreve o livro é quem grava as videoaulas e elabora as questões das provas, proporcionando a você uma melhor experiência de aprendizagem. No EAD Pleno Unifavest, as avaliações são realizadas online, no AVA, Ambiente Virtual de Aprendizagem, e também por meio de um encontro presencial por módulo na data escolhida por você. O nosso EAD é o único que não depende da internet para você estudar. Isso porque você recebe os livros impressos e as videoaulas em DVD. Assim, tem sempre ao seu alcance um material de qualidade. Mas, se você gosta de estar conectado à internet, não se preocupe. Nossos livros e videoaulas também podem ser acessados online, no portal AVA. Então, gostou? Que tal conhecer um pouco mais dos materiais que nós, autores, preparamos para você? Veja só! Agora que você já conhece o EAD Pleno Unifavest, venha estudar conosco. Aqui você escolhe o tempo e o preço do seu curso. Conquiste seus sonhos e torne-se um profissional de sucesso. EAD Pleno Unifavest.